Bom dia, professora e professor, sei lá. Bom dia. Mas bom dia. Bom dia, pessoal. Só um instante que o pessoal chega, eu vou colocar o livro aqui, tá? Para mostrar onde foi que a gente parou. Bom dia, professora. Bom dia, João. Tudo bem? Tudo bem, professora? E é com a senhora? Comigo também, João. Graças a Deus, professora. Como é que foi as suas férias? Foi boa, João. Graças a Deus. As minhas foram ótimas. E a sua? As minhas foram ótimas, professora. Graças a Deus, eu fui para Pedras de Fogo, fiquei lá com minha família, brincando com meus primos e tal. Aí, é o tema da aula de hoje de matemática. Vai ser sobre o quê, professora? O tema de hoje vai ser trinômio quadrado perfeito. Vou colocar aqui, tá? Tá bom, professora. A senhora vai passar alguma atividade para casa hoje, professora? Dá tempo a gente concluir. Mas por Certo. enquanto, vamos ver, né? Nosso andamento aqui, porque tem uma atividade de classe antes, que é com relação ao. Deixa eu colocar aqui, tá? A página. Hoje a Tá gente bom, vai ver professor. o quarto. Amigo de vocês, ou amiga. Ah, o terceiro caso, que eu dei só a diferença de dois quadrados na aula passada, tá certo? Hoje a gente vai ver o quarto caso, que se chama trinômio. Trinômio quadrado. Quadrado perfeito. Tá, gente? A página. Deixa eu colocar a página aqui para vocês verem. Página 47. Pronto, aí eu tinha até feito os desenhos. Eu vou fazer novamente, tá? A gente tinha parado aqui. Nos desenhos. Nos desenhos que tem aí no livro. Aqui tem um quadrado. Só desenhando, viu? Porque... Mas quem tá com o livro não precisa, porque já tem um desenho aí, viu? Quem tá sem um livro aí vai ter que fazer esses desenhos para poder entender o que ele tá pedindo. O desenho aí tem quatro quadradinhos. Quatro. E aqui do lado. Aqui tá em amarelo, viu? Esses desenhos aqui. Aí tem um outro azul. Eu vou desenhar aqui o quadrado. Pronto. Agora sim.
só um instantinho que já eu deixo vocês desenhar. Deixa eu só voltar aqui para o problema para vocês poderem entender, tá certo, gente? Na página 47 do livro. Pronto. A gente vai aprender esse terceiro caso de fatoração, mas primeiro a gente vai fazer essa atividade, que é o desenvolvimento de um polinômio através desse desenho. Aí depois desse desenvolvimento, aí eu explico a regra, que a regra é bem simples. Deixa eu colocar aqui para vocês verem. No livro, né, que está essa parte. Deixa eu ver aqui. Página 47. Pronto, aqui, ó, gente. Certo? Estão conseguindo ver a tela? Tá aparecendo? Sim, professora. Sim, professora, tá aparecendo. Certo. Olha, então a gente vai ver o quarto caso de fatoração, que se chama trinômio quadrado perfeito, tá? Antes de eu explicar a regra, a gente precisa fazer essa atividade aqui de classe, onde tem explorar e descobrir. Aí na outra página que começa a regrinha do trinômio, que é bem fácilzinha, não tem muito cálculo, é só utilizar uma regrinha. Mas para essa regra ele faz essas, essas figuras aqui para a gente chegar num polinômio. Então ele diz assim, ó, gente, vamos ver. Sim, aqui o quadrado é laranja, tá? Eu disse amarelo. Eles considerem, na aula passada eu só tinha feito o desenho, mas agora a gente vai resolver, tá? Então, vejam bem, para vocês entenderem direitinho. Sim, ele diz, copie essas figuras no caderno. Já eu dou um tempo para vocês copiarem, tá? Considere que o quadrado laranja, vejam bem direitinho, tá? Não tem nada difícil aqui, é só você prestar atenção no que ele está dizendo aqui. O quadrado laranja é esse aqui. Ó. Ele diz que tem lados com medida de comprimento X. Então, a gente vai colocar aqui nesse quadrado laranja, já eu coloco ali no quadro. Você coloca X e X aqui. Os comprimentos desse quadrado aqui é X. Se o quadrado tem quatro lados iguais, então todos os lados aqui valem X, desse quadrado laranja. Aí ele diz agora, e que as barras? As barras são essas aqui, ó, essas tirinhas. As barras têm um lado maior com medida de comprimento X. Pronto, então aqui do lado, ó, você coloca X. Tá certo? E o lado menor dessa barra tem medida de comprimento 1. Então, esse ladinho pequeno aqui, ó, tem um comprimento 1, tá certo? Agora, ele vai falar desses quadradinhos laranja. Por sua vez, os quadrados menores, que esses quatro quadradinhos aqui, tem uns lados com medida de comprimento 1. Então, cada ladozinho desse quadradinho pequeno tem 1 centímetro de comprimento, tá certo? Aí depois ele faz uma pergunta. Antes da gente chegar na pergunta, a gente vai colocar esses dados que ele deu nesse problema aqui. Ele manda a gente colocar X nos lados do quadrado laranja. Então, eu vou fazer esse aqui, tá? Eu vou parar de compartilhar porque a gente vai pro quadro agora. Então, veja bem. Ele disse o seguinte, ó, que o lado desse quadrado aqui vale X. Se a gente sabe que um quadrado ele tem quatro lados iguais, então todos esses lados aqui vai valer x. Esse aqui é o quadrado laranja, tá? Que ele dá aí no livro. Aí ele disse também que esse comprimentozinho daqui vale 1 centímetro. E esse aqui, esse comprimento aqui, vale x. Certo? Até agora a gente não fez nenhuma conta, só estou colocando os dados que ele deu. Aqui, ó. Daqui até aqui vale 1. Certo? É x por 1, ou 1 por x. E um quadradinho pequeno vale 1 centímetro. 1 por 1. Eu vou botar apenas esses dois, um para não ficar cheio de 1 aqui. Tá certo? Pronto. Aí do lado tem do lado tem um quadrado azul, que ele juntou as figuras, viu, gente? Ele pegou esse. Vejam bem, tá? Entendo direitinho. O quadrado azul, né? Esse quadrado laranja, ele colocou aqui mais com outra cor, sem azul. E ele juntou duas barrinhas. Olha só, essas duas barrinhas tá aqui, ó.
Depois pegou essas duas barrinhas e colocou aqui embaixo desse quadrado. Certo? Estou pintando aqui só para dizer, porque eu não tenho uma cor laranja, gente. Esses quatro quadradinhos, ele encaixou aqui, ó. Certo? Estão observando aqui, ó, no quadro, só para vocês entenderem. Os quatro quadradinhos estão aqui encaixados, né? Aí agora eu vou colocar as medidas, tá bom? Vejam bem, ó. Se cada quadradinho ele tem um ladinho de 1 centímetro, aqui tem um e aqui tem um. A gente sabe aqui que essa medida, esse tamanho aqui, é esse que está na vertical, vale X, tá? Certo? Esse quadro, esse desenho aqui já está montado na questão. Ele pegou o quadrado laranja, desenhou novamente, né? E disse que era azul agora. Pegou duas barrinhas e colocou do lado do quadrado laranja. Depois colocou embaixo. E colocou os quatro quadradinhos aqui para preencher. Vocês vão observar, já eu vou dizer o que é, onde eu quero chegar, tá? Então, aqui eu já coloquei o comprimento, vale X, aqui vale 1 e 1 também. Porque cada quadradinho, ele disse no início da questão que vale 1 centímetro, um lado, e o outro vale 1. E os outros também. Só não vou botar para não ficar muita informação. Aqui desse lado, gente, ó, eu pergunto a vocês, ó, para vocês saberem se vocês estão entendendo, né? Essa barrinha aqui, quanto vale o lado dela? Quanto o comprimento dela vale? X. Isso, muito bem, Yasmin. X, ó, já tá aqui, né? X. E se esse ladinho do quadradinho vale 1, e aqui também vale 1, não é isso? Então, eu vou colocar aqui, tá? 1 e 1. Certo? Então, se vocês observarem, ele juntou essas figuras aqui. Ou seja, um quadrado, quatro quadradinhos e quatro barrinhas, que são essas tirinhas, e formou um outro quadrado. Quando ele juntou aqui, formou um outro quadrado. Por que eu posso dizer que essa figura é um quadrado? Porque ela vai ter quatro lados iguais. Então, vejam bem, ó. Agora eu vou fazer com preto. Esse lado aqui, ó. Esse lado aqui é x mais 2, ó. Porque aqui 1 mais 1 dá 2. Então, veja bem, esse lado desse desenho total vale x mais 2. Esse lado aqui, a mesma coisa, que está aqui, ó, x mais 2, que é x mais 1 mais 1. 1 mais 1 dá 2, então aqui também vale x mais 2. Deixa eu colocar aqui x mais 2. Tá certo? Então, até aqui, a gente só foi colocar as variáveis, as incógnitas no desenho geométrico, tá certo? Então, quem está sem um livro, é necessário copiar, tá certo? No caso, é bom que todos copiem, gente, porque essa atividade de classe, e geralmente o livro não quer que a gente escreva. Aí vai ter que fazer esse desenhozinho e colocar. Para a gente poder fazer as respostas. A resposta quando ele for fazer as perguntas aí, tá bom? Eu vou esperar vocês fazerem esse desenho. Que é necessário fazer o desenho para poder entender como é que a gente vai montar as equações que ele vai perguntar sobre as áreas. Só que dá mais trabalho é desenhar aí, né? Eu só fiz até agora colocar os dados que ele deu, a medida do comprimento. Aí vocês vão ver que vai ser bem fácil quando a gente responder a letra A dessa questão, tá? Ele vai perguntar qual vai ser a área desse quadrado aqui. A gente já tá. Pronto. Então eu vou esperar, tá certo? 5 minutos para vocês desenharem, que de todo jeito ele pede para desenhar no caderno. É para responder, vai ser bem simples. Quando terminarem, me avise, tá? De desenhar. Esse é o último caso de fatoração. Depois que a gente fizer essa atividade, eu vou explicar alguns exemplos.
de trinômio quadrado perfeito. Aí a gente termina essa parte. Terminaram a gente de desenhar? Sim, professora, eu terminei. Terminou? Alguém mais? E agora a gente vai responder, tá? As perguntas do que o livro faz. Tá bom. Pronto, então vou colocar aqui para vocês verem. Ó. Ele diz assim, gente, na letra A. Vocês estão vendo? Ó, o meu desenho ficou tão bom, né? Porque aqui é feito no computador, né? Mas o que importa é a intenção de você ver que aqui é um quadrado. Na letra A, ele diz assim, ó, qual polinômio representa a medida de área total da figura azul? Ele quer saber da figura azul, gente. Então, vamos lá. Vou pro quadro agora, tá? Olha só como... Tem estudinho aqui, mas eu não vejo que... Nessa letra A, ele está querendo saber a área total. A gente sabe que a área total de um quadrado é pegar o lado e multiplicar pelo lado. Tá certo? Qualquer quadrado, qualquer figura geométrica que seja um quadrado, é só pegar um lado. Se fosse esse aqui, ia ser x vezes x, daria x ao quadrado. Mas como ele quer do azul, né, desse quadrado do azul, então a gente vai pegar x mais 2, que é esse lado aqui, ó. Não pode ser só x, não, viu, gente? Tem que ser o quadrado visto como um todo. Então, eu vou pegar o lado x mais 2 e vou multiplicar pelo outro lado, que é o mesmo, x mais 2. Então, é só isso que ele quer na letra A. Qual a área total do quadrado azul, depois que juntou as figurinhas todinhas, x mais 2 que multiplica x mais 2. Só isso. Tá? A gente pode deixar assim, nesse formato de produto. Que de todo jeito. Alguma dúvida aqui, ó? Multipliquei um lado. Não. Vez o outro. É só deixar indicado, tá? Se caso ele pedir mais alguma coisa, é que a gente faria a distributiva aí. Na letra A é só isso. Então, eu vou esperar vocês copiarem. Quando terminar a minha vista, tá? Letra A, área total, quadrado. Deixa eu só ir olhando aqui a letra B que ele pede. Afastar um pouquinho também. As outras letras bem facilzinha também, gente. Ele quer saber o comprimento da altura da figura azul. A gente pensa que é um negócio bem difícil, né? Quando ele bota esses desenhos. Mas como ele está trabalhando com quadrado, também sim. Na letra B, ele diz assim, ó. Qual polinômio representa a medida de comprimento da altura da figura azul? Já está respondido aqui, ó, depois que a gente colocou os dados da questão.
A letra B, gente. A altura da figura azul. A gente esquece um pouquinho essa laranja, porque a laranja foi só para a gente fazer a composição dos desenhos aqui. Qual é a altura da figura azul? Letra B. A letra B. Qual é a altura da figura azul? X mais 2. Isso, muito bem, deixa eu... X mais 2. Certo? Então, deixa eu só apagar aqui para a gente fazer a letra B. Fazer a letra B aqui em cima, tá? Só isso. Depois que a gente foi colocando as informações do problema, foi juntando, aí a gente já fica fácil de fazer as perguntinhas aí que fazer aqui, tá? Aqui em cima, a letra B, tá? Então, letra B. Qual a altura de... É, a altura da figura azul. X mais 2 aqui, ó. Que a gente tá vendo a figura azul como um todo, tá? Então, X mais 2. Parece que ele faz outra pergunta, ainda na letra B. É, e a medida de comprimento da largura? Ó, se aqui é a altura, aqui é a largura. Também a mesma coisa, ó. A largura é X mais 2. Essa foi muito simples, né? Só isso. Depois a gente vai para a letra C. Agora a letra C, ó, é quase a mesma coisa da letra A. A letra C, ele pergunta qual o produto de polinômios representa a medida da área total da figura azul. A gente já viu que o produto é esse aqui, ó, da área total. Então, aqui eu vou colocar área total, mesma coisa. Vai ser comprimento, ou seja, altura vezes largura. X mais 2 vezes x mais 2. Aí, veja bem, gente. Se você quisesse desenvolver isso aqui, x vezes x daria x ao quadrado, x vezes 2 daria 2x. Mas é, tem uma forma mais simples de a gente fazer um produto de dois números iguais. Por exemplo, se eu disser assim, ó, quanto é 3 vezes 3? Eu posso escrever 3 ao quadrado, né, que dá 9, né, com números. 3 vezes 3, eu repito a base, somos expoentes. 1 mais 1 dá 2. Então, esse produto aqui eu posso deixar simplificado como x mais 2 ao quadrado. Tá? Eu repito o número e somo os expoentes, que é como se tivesse 1 e 1. Pronto, só isso. A, B, C feita. Tá? Podem copiar e perguntar. Letra A, área total. Letra C, a mesma coisa. Sim, a letra C, a mesma coisa. A mesma coisa, a área total, mas sendo que a gente deu uma simplificada aqui, né? Como x mais 2 é o mesmo número que x mais 2, né? Dois polinômiozinhos multiplicados, a gente pode escrever ele como um único, o expoente 2. É como se fosse a vezes a da ao quadrado, ou x vezes x, da x ao quadrado. E na letra B, ele só pediu a altura desse aqui, né? Ele esqueceu o laranja só foi para compor esse, e a largura, que é x mais 2, só isso. Então, pode copiar, viu, gente? Aí a gente vai para outra página, quando vocês terminarem. Que é a regra do trinômio.
Claro, tem que copiar, gente. Aí depois vocês colocam lá no Google Sala de Aula, tá? Essa atividade de classe, que a gente vai agora fazer os exemplos de trinômio. Então, eu vou colocar o livro, tá? Alguém Tá está bom, copiando? professor. Certo? Certo. Tá. A gente vai para a próxima página agora. Página 48. Vou colocar aqui para vocês verem, que a gente vai ver agora. Pronto, essa parte aqui a gente terminou. Pronto, a gente vai para a página 48. Pronto, ele diz aqui, gente, que quando estudamos os produtos notáveis, o desenvolvimento, desculpa, do quadrado da soma de dois termos e do quadrado da diferença, resulta em trinômios quadrados perfeitos. Aí aqui ele coloca alguns exemplos, tá? Eu vou fazer esses exemplos aqui no quadro, todos eles. Deixa eu ver se ele colocou algum diferente aqui. Peraí, deixa eu só observar aqui. Não, aquele pede para fatora. Pronto, então a gente vai ver esses exemplos aqui de baixo, tá? Esses quatro exemplos da página 48. Tá, deixa eu compartilhar aqui que eu vou fazer aqui no quadro para vocês. Então, agora a gente vai ver trinômio quadrado perfeito, tá? Página 48 agora, tá? Já mudou de página, viu, gente? Página 48. Pronto, exemplos. Vou pegar os exemplos aqui para explicar para vocês. Olha, gente, agora vamos lá, viu? Esses trinômios aqui, eles são bastante utilizados. A gente tem esse primeiro exemplo aqui, ó, no livro de vocês. Ó, primeiramente, a gente tem um polinômio aqui, só para relembrar, com grau 2, né? Que é o maior índice do expoente. Pronto, aí feito isso, o que é que ele quer? Ele quer que a gente fatore esse trinômio. Ele é chamado de trinômio porque tem três termos, ó. Um, dois, três. 3 termos, x ao quadrado, 10x e 25, certo? Aí ele chama de quadrado perfeito, porque sempre vai ter dois números em que você pode extrair a raiz quadrada exata. Quando a gente extrai a raiz quadrada exata, a gente chama de quadrado perfeito, tá certo? Então, vamos fazer isso para poder deixar a forma fatorada desse trinômio. Então, nosso objetivo é
pegar um trinômio, ou seja, um polinômio com três termos, e deixar ele na forma fatorada. Então, eu vou pegar aqui, ó, o primeiro e o terceiro termo. Primeiro, segundo e terceiro. Primeiro e terceiro termo, você vai extrair a raiz quadrada, tá certo? Aí, como é que a gente vai deixar na forma fatorada? Você abre e fecha parênteses, coloca o sinal central aqui, ó, do polinômio, sinal central é mais. Então, você vai extrair a raiz de x ao quadrado, a gente sabe que é x, como a gente viu naquele dia, certo? Nas aulas anteriores, ó. Você vai simplificar o expoente com índice, por isso que ficou x, tá? E encontrar, me diga aí, quem é a raiz quadrada de 25, que vai ser o número que deve ficar aqui. A raiz quadrada de 25, gente? 5. 5? Isso, muito bem. Então, a raiz quadrada de 25 é 5. Aí você escreve aqui e depois eleva ao quadrado. Professor, de onde vem esse 2? Esse 2 é uma regra porque a gente está estudando o quarto caso de fatoração, trinômio quadrado perfeito. É por isso que tem que ter esse 2 aqui, ó. Então, aqui é a forma fatorada do trinômio, tá? Como é que eu fatoro um trinômio? Extraio a raiz do primeiro e do último termo. Se às vezes podem vir, por exemplo, o 25 aqui e o 10x aqui. Aí você procura o que pode ser extraído a raiz. Você extraindo duas raízes de dois termos, você coloca dentro do parênteses, coloca o sinal central do trinômio e eleva o quadrado. Aí já está fatorado. Tá? A gente vai fazer isso no segundo exemplo agora. Então, eu vou abrir e fechar parênteses. Já vou deixar elevado ao quadrado, porque o número se chama quadrado perfeito. O sinal aqui é positivo, né? Se vier negativo, você põe o sinal negativo, tá? Então, aqui é positivo e apenas você vai extrair a raiz quadrada do primeiro e do terceiro termo. Só isso. Tá? Então, quem vai ser a raiz de 9x ao quadrado? Raiz de 9 é 3, raiz de x ao quadrado a gente já viu que é x. Então, raiz quadrada de 9x ao quadrado é 3x. Já fatoramos o primeiro termo do polinômio. Raiz quadrada de 100. Quem é a raiz de 100, gente? Raiz exata. Lembra que a gente estudou raízes exatas? Até não exatas, né? Que dava mais trabalho. Aqui só cai... Isso, muito bem. 10. Pronto, já está fatorado o trinômio. Esse e esse. É bem mais simples do que aquelas outras, né? Aquelas outras. E o 60, a gente faz o que com ele? Sim, muito bem, eu gostei da pergunta. O 60x é só para a gente verificar se ficou correto a nossa fatoração. Por exemplo, certo, Yasmin, pessoal? Se eu quiser verificar se o que eu fatorei está correto, aí o que é que eu vou fazer? Existe uma maneira de verificar isso. Eu vou pegar o 2, que é expoente, vou fazer aqui do lado, tá? O 2, que é expoente, vou multiplicar por cada termo fatorado, que eu encontrei aqui, que veio das raízes quadradas. Então, esse 2, eu multiplico por 3x e depois por 10. Vai dar quanto? 2 vezes 3 dá 6. 6 vezes 10 dá 60. Então, todas essas multiplicações aqui vai dar 60x. Aí você vê. Aqui é uma maneira de você verificar se acertou a fatoração. Se deu termo central, a multiplicação do 2 por cada termo que foi extraído da raiz, deu, não foi 60x? Então, está correto o seu trinômio. Você fatorou corretamente. Vamos fazer isso com de cima? 2... Você pode fazer mentalmente também, tá? Eu tô fazendo aqui escrito, que é para vocês registrarem, né? 2 vezes x, vezes 5. Quanto é que vai dar, gente? Me digam aí quanto é que vai dar. 2 vezes 5, vezes x. Esses três números, quanto é que dá? 2 vezes 5, vezes x. Ou 2 vezes x, vezes 5. Tanto faz, né? A multiplicação, ela é comutativa.
Então, 2 vezes 5 dá 10, vezes x dá 10x. Aí eu pergunto, 10x corresponde ao termo central do polinômio? Sim ou não? Sim. Sim, muito bem. Então, você tem a forma fatorada, a forma que ele quer é essa. Mas você, é necessário sempre fazer a verificação se deu o termo central. Deu, não foi 10x, então está correto sua fatoração. Aqui deu quanto? 60x, então está correto também. Então, professora, esses são os exemplos do trinômio quadrado perfeito, né, professora? Isso, é, João. Esses são exemplos de não trinômio quadrado. Não é tão difícil, não, professora, falar a verdade. É não, é não. É claro que tem uns que dá mais trabalho, aqueles outros que a gente viu, né, antes das férias. Sim. Mas esses últimos são bem melhores, né? Sim. E bem fáceis de entender. É, pode copiar, gente. Aí eu vou fazer mais dois exemplos para a gente concluir. Aqui no livro ele bota também, ele diz aí, ele faz a verificação, ele só não coloca a raiz, ele coloca para encontrar o quadrado, mas com a raiz é mais fácil. Pronto, é quando terminar me avise, tá? Pra gente fazer os últimos exemplos de hoje. Ainda vai ter mais exemplos, professora? Oi? Ainda vai ter mais exemplos? Só mais dois exemplos pra gente concluir. Certo, pode passar, professora. Posso? Então tá certo. Pode. Vou apagar, tá? Pra gente concluir os exemplos. Tá bom. Pronto, deixa eu só colocar aqui os outros exemplos que faltam. É esse aqui, ó. A ao quadrado, menos 14A mais 49. E o outro é 16x ao quadrado, menos 72xy. Mais 81. Ó, gente, a gente tem esses dois exemplos. Deixa eu ver se eu não esqueci nenhum sinal. Pronto. Vamos fazer? Como é que a gente fatora um trinômio, né? Um polinômio com três termos. Então, você vai extrair a raiz do primeiro termo e do outro, tá? Você abre, fecha parênteses, já deixa elevado ao quadrado. Esse quadrado vem porque é quadrado perfeito. E esse sinal central você coloca aqui. Aí você vai só encontrar esses números através do resultado das raízes quadradas, tá? Então, o que é a raiz quadrada de A ao quadrado? A. Apenas A, porque cancela o expoente com índice, tá? Quem é a raiz quadrada de 49? 7. Tá certo assim? Pronto. Tá feito já a fatoração. Para saber se a gente acertou, o que é que a gente faz? Multiplica o 2, o 2 que é expoente aqui, vezes os termos que a gente encontrou da fatoração. 2 vezes A vezes 7. 2 vezes A dá 2A, vezes 7 dá 14A. Corresponde ao termo central? Sim, então está correta a fatoração. Tá? 14A e aqui 14A. Não é simples esse? Sim, professor.
Querem tentar fazer esse? Eu tô 3 minutinhos. Isso é o que vocês fazem. Pode dizer até oralmente aí. Extrai a raiz do primeiro e do último. Raiz de 16, x ao quadrado de... Pode vir o número que for. Agora veja bem. Dúvida. Sim. É, qual é a funcionalidade dos termos na matemática? Como? Eu não entendi. Quais são as funcionalidades dos termos da matemática, tipo o A, o XY? As funcionalidades deles são representar números desconhecidos. Ah, sim. Obrigado. As letrinhas são números também, que a gente chama de incógnitas, mas são desconhecidos. Aí vai ter um momento... vai ter um conteúdo que a gente vai ver mais na frente, onde a gente vai poder encontrar. A gente está vendo esses casos de fatoração, para quando chegar lá em equação de segundo grau, a gente vai precisar fatorar. Por isso que a gente está vendo primeiro, antes, esses casos de fatoração, deixar mais simplificado possível uma equação, que no caso aqui é um polinômio. Depois a gente vai ver isso aqui como uma equação, tá certo? Tá certo, muito obrigado. Então, pessoal, como é que ficou esse outro exemplo? Ó, abre, fecha parênteses, eleva o quadrado. O sinal central é negativo. Quem vai ser a raiz de 16? X ao quadrado. Quem é a raiz exata de 16? 4. Muito bem, 4. Né? Porque 4 vezes 4 é 16. Aí falta só colocar a letrinha, tá? A incógnita, a raiz de x ao quadrado, a gente já viu que conta o expoente 2, cancela o expoente, o índice, que o índice aqui está subentendido, então é 4x. Sim, aí falta a raiz do terceiro termo, tá? Raiz de 81 é 9, que 9 vezes 9 é 81, e raiz de y ao quadrado é isso. Não pode esquecer, gente, tem que extrair a raiz do número e do outro número que está juntinho, desconhecido, que é da incógnita, tá? E feito isso, você faz... Tá? Essa é a forma fatorada desse polinômio, tá? No caso, a gente vai chamar de trinômio, já que tem 3 termos. Então, vamos ver se está certo? Para saber se está certo, você multiplica 2, porque é quadrado perfeito, vezes os termos que estão dentro do parênteses. 2 vezes 4x, vezes 9y. Aí, veja bem, ó. 2 vezes 4 dá 8, né? 8 vezes 9 dá 72. Então, deu quanto aqui, ó? 72xy. Sim, só tem um detalhe aqui, tá? Como o sinal é negativo, você põe no final o sinal negativo aqui, para corresponder, tá? Mas a gente tá verificando só a questão do número. Aqui também, é menos 14a. Então, a gente fatorou esses dois últimos polinômios aqui. No caso, trinômio, né? Vamos chamar de trinômio. Pode vir qualquer letra. Gente, aí eu só dou uma dica para vocês. Se caso vier uma raiz que você não possa extrair, quando você estiver fazendo os exercícios, aí vocês vão dizer o seguinte, que quando não pode se extrair uma raiz de um trinômio, né? No caso, tem que ter duas raízes para ser extraída. Se você só puder extrair uma e a outra não puder, aí você diz que não é trinômio quadrado perfeito. Porque só vai ser quadrado perfeito se houver duas raízes exatas, tá? Como as que a gente fez aqui. Duas raízes que você pode ser extraídas, que são os números que podem ser elevados ao quadrado. Tá? Por exemplo, se aqui tivesse 21... No lugar desse 16, eu poderia dizer que era uma raiz exata, número 21? Existe raiz exata de 21? Sim ou não, gente? Não? Sim. Não, né? A exata não, existe a não exata, né? Que é aqueles que a gente... Ah, é. Certo? Com os números decimais. Tá bom. Então, se fosse 21x ao quadrado, você não era um quadrado perfeito, porque você só poderia extrair a raiz desse aqui, e não desse que seria 21. Tá? Então, vocês observam isso no exercício. Se ele perguntar, verifique se o trinômio é quadrado perfeito, você vai extrair raiz de 2 termos,
Se tiver apenas um termo que possa extrair a raiz, então ele não é trinômio quadrado perfeito. Se tiver dois termos, como esses exemplos que a gente fez, em que pode se extrair a raiz exata, tá? Porque a gente sabe que existem raízes, mas que não são exatas. Alguém está trabalhando só com raízes exatas, nesses casos de fatoração. Aí, se existir, no caso desses exemplos aqui que a gente fez, então é trinômio quadrado perfeito, tá certo? Pronto. A gente chegou, viu? Vai ter uma atividadezinha, ó, da página 48, são poucas questões, mas é referente ao trinômio quadrado perfeito e o assunto da aula passada, que é diferença de dois quadrados, tá? Aí o que eu peço a vocês, tá? Falando sério, não deixem acumular essas atividades, tá? Vão fazendo e trazendo dúvida para a semana, tá? Porque antes de eu começar o próximo assunto, eu já tiro as dúvidas de vocês. Para não deixar acumular e vocês estudar assim, perto da prova, porque senão não consegue aprender. Deixa para revisar antes da prova. Aí, quando tiver a prova, né? Aí é bom sempre já, aula dada, aula estudada. Você vai revisar. Como o Marconi falou, né? As orientações que ele deu lá. Você revisa a aula que foi dada, né? O que eu expliquei na aula de matemática, os exemplos. Depois vai fazer os exercícios para praticar. Você praticando, você não vai ter dificuldade ou muitas dúvidas, tá certo? Pronto, é por hoje. A gente terminou bem. Sei que não ia dar tempo a gente ver esses exemplos. A gente ainda fez a atividade de classe, né? Tá bem pertinho de chegar em equações, viu? Do segundo grau, que é um dos principais assuntos. Quando chegar em equações, a gente precisa usar essas fatorações. Por isso que o assunto veio antes. Pronto, aí podem copiar, tá certo? Então, vimos hoje trinômio quadrado perfeito. E na aula passada, a gente viu diferença de dois quadrados. Os dois últimos casos de fatoração que a gente utiliza. Antes das férias, a gente viu aqueles outros, agrupamento, fator comum, a gente utiliza também, mas é menos, tá? Esses dois são mais utilizados, esses últimos agora. Terminaram, gente, de copiar? Sim, professora. Certo. Alguma dúvida?
Pode tirar dúvida, viu? Sobrou um tempinho. Não tem aula de quê agora? Não, professora, não tem nenhuma dúvida, não. Tá certo, tá. Que bom. Mas se tivesse, não teria problema. Não tem Sim, aula de quê professora. agora, gente? Não sei, professora. Só quem sabe é o professor Marco Nero. Ah, tá certo. Faltou alguém hoje? Deixa eu olhar aqui. Não, né? Então, gente, por hoje a gente termina por aqui, tá? Nesse assunto de trinômio, não vou iniciar outro porque já está acabando a aula. Aí eu Tá desejo certo. um bom final de semana para vocês, tá? Não esqueçam Obrigada, de. senhora também. Tá, obrigada também de fazer essa atividade, né? Para praticar. Só esperar Marco Nero liberar vocês, viu, gente? Mas. Tá certo, professora. Certo? Até demorou as férias, não foi? Vocês acharam? Que quando foi no São João, não foi aí, já tinha. Ah, Sim. gente, eu nem pude participar. Desculpa vocês do negócio do São João que eu queria. Como eu tinha participado no ano passado, porque eu estava tava dando aula. Foi mesmo no horário. Foi numa terça, né? De 5 horas. Mas eu vi a foto de vocês lá no Instagram e na página da escola. É legal a gente ter esse momento também, né? Sim.
negócio no meu ouvido pra mostrar pra vocês. Né? Calma, carinha. O bom é que as vacinas já estão dando andamento, né, pessoal? Eu tomei a primeira dose. Eu, daqui uns dias eu tomo a segunda. Eita, professora, quando é a segunda da senhora? É, então vai demorar um pouco. Vai ser no início de outubro. A senhora vai voltar para a escola presencial? Quando eu tomar a segunda dose, eu vou. Ah, entendi. Eu acho que a gente da nossa idade, assim, aqui da sala, vai tomar também, os adolescentes. É, verdade. Esse ano, eu acho ainda. É, porque tá até avançando, né? Já tá bem. Então, lá em Cuité, eu acho, tá em 37 ainda. Aqui já tá em 27. 27 hoje, né? 10 a menos, tá bem avançado aqui. Tá. Professora, a senhora viu o nome que mudaram aqui de uma pessoa lá na orla? Não tinha Eu Amo Jampa? Mudou agora, a senhora viu? Não, não ainda. Ficou muito bonito. Depois a senhora vê. Parece assim, até no Google, eu acho. Eita, foi? De notícia. Tá certo. Ficou como lá? Tá curioso. Ficou João, bem iluminoso, com um monte de coisa colorida lá. E no meio tem uma bola e depois do outro lado tem pessoa. Tá bem bonito. Aí você tirou foto lá dentro da bolinha que tem no nome. Ficou bem claro mesmo lá. É bom que muda, né? Já é uma atração uma pessoa tirar foto lá e ver. Depois eu quero ver. Isso é verdade. Tem umas luzes bem coloridas, vermelho, azul, amarelo, tudo junto lá. Sim. No nome tá muito lindo. Sim, professora, acabou a aula? Acabou. Pode sair ou tem que esperar Marco Nildo? Deixa eu falar com ele. Não tô, Marconildo? Peraí, viu? Só um minutinho. Queridos, que tava com um problema no computador, eu não sei. Falta só da oitava agora. Acho que vocês podem sair, gente, porque eu terminei, né, amor? Vou dizer, eu não vou iniciar. Então eu vou sair, viu, Tá professora? certo, bom fim de semana. Bom fim de semana. Pra senhora também. Tchau, Tá, professora. tchau, obrigada.
É pra sair, professora? É, pode sair, João. A gente tá certo, tá bom, tchau, professora. Até um ótimo final de semana. Tá, igualmente, tchau. Espera o oitavo.